aí? Sou eu, você sabe quem é. E hoje vim trazer mais um Let's Play, só que desse jogo exclusivo da Sony. Como eu sei que esse jogo é curto, então por que não? Configuração. Ligar, legenda ligado. Controle. Versão gama. Tá ok. E o áudio. Tá ok também. Não, o áudio. Volume da voz. Eu tô olhando a voz um pouco maior que os outros, que eu gosto assim. E lá vamos nós. Mas faz diferença para mim. É sempre melhor não fazer muitas coisas. Adiante, então. Acorda, amigo. Ele quase bateu as botas. Quer mais uma? Eu só estava me aquecendo. Não se preocupe. Voltaremos e repetiremos a dose depois. Vamos. Vamos lá. Vamos. Levante-se. Vamos lá, pega! Está na hora do banho matutino, milord. Não acho que ele vá durar muito mais desse jeito. Vamos então. Só mais alguns passos. Pronto! Não foi tão difícil. Lá vamos nós outra vez. Está pronto! Essas coisas levam tempo. Thank you.
Eu posso fazer isso o dia inteiro, parceiro. Vamos, entregue o colaborador. É aquela moça, não é? Ah, seu merdinha! O jogo é assim, que a gente mais assiste do que joga. Eu já vi o Detonado do Luck Salamander. E como esse jogo não é meu, ele é emprestado, então por que não? Beleza, agora vamos lá. Ah, que legal! Me perdi! Que maneiro, muito maneiro! Vamos, tio! Ah, é aqui! Yeah.
Mãos ao alto. Certo, parceiro. Nenhuma palavra. Para dentro. Feche. Vamos conversar sobre isso. Que tal? É você, não é? É o criminoso de quem estão falando. Só tem uma saída daqui. Morto. E isso é o que você é. Desejará não ter saído das catacumbas. Está bem. Está bem. O funeral é seu, não é meu. Anda. Olha, Satã. O condenado pode ir em qualquer lugar. Ele já matou dois de nossos homens. É por isso que temos ordens. Atire na hora. Ele tem uma arma. Tem uma arma. Temos ordens para abrir fogo. Ele... O quê? Entregue-se, monsieur. Meu próximo tiro não será de aviso. Em cima do telhado! Deixe nas suas mãos! O jogo acabou, Galahad. Renda-se! Levante as mãos já! Mãos ao alto! Mãos para cima! Rey! Não faça isso! Eu disse para se render! Mãos na sua cabeça! Você traiu nossa ordem. Ninguém foge da punição. Você esqueceu, Lorde Chanceler. Eu já estou morto. Galahad! E nesses quase 15 minutos eu mais assisti do que eu joguei. Galahad, confirme, aqui é o comando. Te escuto, Percival. Dando um passeio pelo parque, é? Nada como uma manhã fria londrina para estimular os sentidos. Não querendo interromper seu passeio, mas temos confirmação de vários alvos na Praça Grosvenor. Quais são nossas diretrizes? Encontre-se com o Igrey de Lafayette na sede da Companhia das Índias e contém a ameaça. Você consegue vê-la? Mano, é, eu tenho, o que eu posso dizer, a tela é assim mesmo, tipo, essas barras pretas, não sei por que que a Sony fez isso. Bem minha frente. Bom,
Avalie a situação quando chegar lá e proceda com cuidado. Nicola te forneceu o armamento? Sim. XSM-2 Falcon. Bom, a arma secundária de Falcon deve ajudar. Podemos estar perseguindo loucos, mas eles continuam sendo civis. Use força não letal sempre que possível. Entendido. Vai se juntar a nós? Resolverei um pequeno problema. Encontro você depois. A caminho agora. Desligo. Dizia eu que a aritmética é que eu constantemente serei interrompido durante este jogo, então não me estranhe, porque na edição final a minha fala vai ser, como é que eu posso dizer, quando começa diálogo no jogo eu aumento o volume do jogo aqui na edição. E quando eu falo, diminuo o volume do jogo, eu aumento o volume do microfone. Ou a barra de áudio que tá a minha voz. Bom, quem edita já sabe. Bom, vamos ver. Mas esse jogo tem um gráfico muito bonito, isso eu posso garantir. Tem nada de interessante aqui. Ok, L3 para ver a missão. Espelho, espelho meu. Mas olha só, eu não reflito no espelho. Parabéns, Sony, vocês mandaram bem. Não tô nem um pouco preocupado com o tempo do vídeo, eu tô só de boas. Esqueci de falar que eu me converti ao deboísmo. Mentira. Às vezes eu sinto vontade de sair na peixe, mas eu não saio porque eu fui muito bem educado. Bom dia. Bom dia. Tá. Opa, tem alguma coisa aqui. Eu não consigo ler. Não consigo ler nada. Bom dia. Bom dia, senhor. eu tô parecendo retardado rindo, tô falando aqui e o cara me respondeu. Por isso que eu tô rindo. Bom dia. Não tá, né? Os inscritos do Lucky Salamander falaram que o Lucky não aproveitou o jogo, por isso que o cara zerou tão rápido. Bom, eu tô aproveitando o jogo, tô aqui passeando. Estou descendo para a rua. Entendido. Acontece que eu posso explorar um monte de lugar. Ué, eu tô só caminhando e essa bolsa, velho, parece que tem um peso de uma folha. Bom, não dá pra programar isso.
Tô pulando aí, velho. Então tá. Já que o Lucky Salamander não aproveitou o jogo, então eu vou aproveitar explorando o cenário. Mentira. Galahad, Bigrade, alguma coisa do Lafayette? Negativo. Aqui também. Ele deve estar em algum lugar por aí, Aldsmith. Sendo... bem, ele mesmo. Entendo as preocupações, mas confie em mim. Ele não tem. Se você diz... De qualquer forma, não tenho tempo para procurar por ele. Estou enviando os últimos condestáveis aos seus postos. Bom, pelo menos não é o Shay. Ele não geme que nem o Shay do Assassin's Creed. Cada subida de degrau ou alguma coisa era um orgasmo, velho. Chegava a ser engraçado. Jornal de Londres. Sei lá, devia aparecer as legendas, pelo menos. Obrigado, Sony. Pra que serve isso? Mesmo? Tem nada aqui. Lembrando, gente, eu estou aproveitando o jogo. Já que você, assim, inscrito do Lucky Salamander, disser que ele não aproveitou o jogo, eu estou aproveitando, explorando o cenário. De boa, na lagoa. Bom dia. Bom dia. Vocês estão muito elegantes. Não dá pra correr. Talvez não é aqui também. Eu sei, errei. Olha a minha sombra ali, velho. Tá louco. Eu tô de boa. Uma garrafa de... Cara, que desperdício de tempo. Vambora. Galahad, veja se isola o distrito inteiro e faça-o discretamente. Como chegou aqui tão rápido? Habilidade doce. Devo admitir que você é rápido para um homem da sua idade. Nenhum cavaleiro gostaria de ser lembrado do quão decrépito está por uma bela dama. Meu Lorde, essa senhorita não seria cruel a ponto de fazer tal coisa. Claro, Izzy, como sempre. Quem são os alvos? Loucos correndo soltos. Percival achou que é um subterfúgio rebelde. Vamos torcer para que continue afiado. Lembre-se de quem a treinou. Ele foi o melhor, no seu tempo. Foi? Você ainda é bom, mas eu sou o melhor. Sim, senhora. Bigrade, responda. Responda, Percival. Múltiplos fugitivos avistados na entrada leste da estação subterrânea da Companhia das Índias Unidas. Intercepte com cuidado. Entendido. Vamos, Gray. Vamos indo. Gray! Corre, Gray! Eu tô apertando ele. Ele tem tudo. Corre, rapaz. Agora sim tu corre. Vambora. Oi?
Certeza que não precisa de mim, Dulce? Que quando estivermos lá dentro, ninguém passará. Vamos! Está certo. Um homem forte para assumir o controle das coisas? Fique fora do nosso caminho. Problemas? Detestaria que levasse um tiro sem querer. A Companhia das Índias Unidas prefere seus lacaios entusiásticos. Os mercenários são descidos de sempre. A última coisa que precisamos é um bando de pistoleiros causando mais caos. Disse para ficarem a postos. Olha o bug, Sonny. Vou por aqui porque eu sou do contra. Ué. Galahad, para a cobertura! Vamos agir. Não pode! Vai me acertar! Alvo caído! Vamos recarregar. Está limpo. Avançar. Tem um troféu nesse jogo que é pra matar todo mundo com todas as armas. Saiu daqui e encontre mais armas. Vocês dois, venham para cá agora. Preciso de ajuda. Vamos. Vai. Vamos lá, seus infelizes. Um fuzil seria mais adequado. Fugitivo caído. Mais fugitivos vindo pelo beco. Alguns estão indo para o átrio. Preciso recarregar. Inimigo caído. Limpa! Tem mais deles no pátio. Fugitivo eliminado. No alto da escada. Alto caído. Recarregando. Merda.
Ou furar os miolos dele e fazer purê. L'Inspector Carinha. Trancaram a porta. Estou ouvindo mais tumulto dentro. Se afasta, eu vou arrombar. Mentira. Rápido. Há mais loucos lá dentro. E do que eu faço, mulher? Ah! Tá atordoado. Dê um tiro. Izzy! Você está bem? Droga! Meu Deus! Estão matando todos! Está pronta! Vamos nos livrar desse lixo! Granadas de fumaça! Certo. Não pode. Papai fumaça! Mas o quê? Vamos. O que diabos foi isso? Droga! Inimigo caído! Avançar! Caído. Juro que tinha visto alguma coisa aqui perto. Ah, era nada. Havia mais no andar de cima. Precisamos subir lá. Entendido. Devemos liberar o segundo andar. Está tudo nos conformes por enquanto? Sim. É apenas uma manhã comum em Londres. De fato. Embora eu espere que seja apenas o começo. As damas primeiro. Silêncio. O que você acha, parceiro? Acha que vamos acertar uns daqueles almofadinhas? Hã? Não precisa dizer. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Fatality!
Recarregando! Está limpo! Objetivo eliminado. Jogando granada de fumaça. Alvo caído! Vocês dois. Senhor. Para baixo. Há civis que precisam da sua ajuda. Sim, senhor. O general Lafayette está na outra sala. Está de brincadeira. Tem alguma mulher nesta cidade que ele não tente seduzir? Tu! Ele é problema seu agora. Tente não ficar para trás. Lafayette. Ah, monsieur. Esta dama está precisando da minha atenção. Marquês. A sua atenção é solicitada em outra parte. Eu lhe garanto, mademoiselle, que é o voto de fidelidade que não me permite aceitar o seu convite. Ah, Marquês, não pode partir agora. Infelizmente, minha cara, meu dever, não me quer aqui. Deveras bela, ela não erra? Eu não havia percebido. Isso é porque você não é francês. Você é o francês mais americano que já conheci. Eu sou um amante da liberdade, mon ami. Um cavaleiro adequado deve aprender a inibir suas paixões. Sem paixão, monsieur. Um homem não pode lutar. Nós não lutamos contra homens, Marquês. Homens, mestiços, o que isto importa? Vive la liberté! O seu francês mais americano ever. Percival. Vamos. Já estava na hora. Marquês, você e Lady Grey pegam aquela entrada. Eu vou para esta atmosfera e para os fugitivos restantes. Winifred. Senhor. Então é isso. Vou parar por aqui. Vou parar por aqui. Esse é o modo foto. Que legal. Trilhos. Trilhos. Que trilha. Eu tô brincando com esse modo foto. Vamos ver. Spoiler.
Spoiler! Vou ver o modo foto, tá. Credo, véi. Enfim, esse foi o parte 1 do The Order 1886. Esse modo foto é divertido, cara. Nossa, velho, olha isso. Olha os bocados que vamos ter que passar. Enfim, lembrando, isso tem também no The Last of Us. Tomara que tenha no Uncharted Collection. Então vamos até aqui, porque eu não sei mais pra onde vai. Enfim, é isso. Obrigado por assistir. E é isso.